Bom, marcha processual, tudo tem código processo penal. Quando o Ministério Público rala a acusação, notifica a arguido Sira. E depois de notificado, Sira arruca o processo mais tribunal. Quando mais estou em tribunal, forcei que ao verifica e na secretária judicial, a rede é registrado na ilha Tribunal Distrital de Dili. Ou arguida na rua. Ida Maca Emília Pires, ou Ida Fali Madalena Anzano.